quem participou da nossa equipe sabe que o Rio Grande do Sul tomou a dianteira, tomou as primeiras atitudes de mudança estrutural no poder público estadual. Muitos não compreenderam, mas logo em seguida a sociedade teve consciência dessa transformação e dessas mudanças. Mas é bom resguardar de que quem pensou antes, quem caminhou na frente antes, foi a nossa equipe de governo, que pensou, idealizou as mudanças e as transformações que eram necessárias para poder olhar para frente e perceber que essas questões têm futuro e que, acima de tudo, todos nós podemos fazer.